Hoje eu trago novidades para vocês do Ladrões de Cassino. Vocês não vão acreditar, é só novidade boa. Já deixa eu deixar bem claro aqui para vocês que desde o início eu falei que ia soltar tudo do Ladrões de Cassino de graça. E não estou fazendo nada ao contrário. Estou soltando de graça e está todas as videoaulas, beleza? Lá no meu servidor do Discord. É só vocês entrarem e estar no comentário fixado. Você entra no servidor do Discord, está todas as videoaulas lá. Eu não posso soltar aqui no YouTube porque meu vídeo pode derrubar e eu tomar alguma penalidade aqui no YouTube. Então vocês têm que acessar lá no meu servidor do Discord, beleza, rapaziada? E não estou cobrando nada para isso. E lembrando, rapaziada, que hoje o Derek Silver Cup trouxe, beleza, uma nova casa de aposta chamada Dupoc. Já tem um tempinho que ela está por aí, beleza? E essa nova casa de aposta, rapaziada, você pode se afiliar a ela. E ainda mais, tem um bot, mano, do Ladrões de Cassino. E é fácil demais para vocês conseguirem pegar esse bot. O que você precisa fazer para você conseguir ter o acesso a esse bot? É entrar lá no meu servidor do Discord. E lá, mano, vai estar os acessos para todos vocês. São dois bots do Ladrões de Cassino, mano. E literalmente, rapaziada, esses bots são bons. E eu não perdia tempo. Acessava ele lá agora para vocês poderem, beleza, jogar com esses bots do Ladrões de Cassino. Essa daqui é a Dupoc, rapaziada, e você pode ver que são diversos prêmios que eles querem soltar aqui, beleza? Seu depósito vale um carro zero quilômetro, mano, pra vocês terem noção. Está sorteando até iPhone, mano, um iPhone, beleza? Todos os dias, mano. Então, você depositando R$50, você já pode estar concorrendo a um iPhone aí todos os dias. 15% de cashback, beleza, mano? Essa plataforma está muito boa, beleza, rapaziada? E questão de pagamento, de tudo, o saque dela cai imediato. Tá aí, beleza, mano? Essa casa de aposta aqui tá excelente. Só que a única coisa que deixa em desejar aqui é somente os design, né, mano? Os design tá muito, mano, parece que estão muito, sei lá, minimalista, como que eu posso dizer pra vocês? Pode ver essas deres, esse aviãozinho aqui, mano, tá de, tá faltando, mas tá aí, beleza, mano? A casa do Derek Silver Cup mais Winter, se você quiser acessar lá no meu servidor do Discord ou aqui no comentário fixado.